Bom, boa tarde a todos. Então, primeiro agradecer a presença de vocês, por estarem aqui nesse sol de meio-dia, para ouvir um pouquinho a gente falar, né? Acho que para ouvir eles falarem, né? Minha função aqui é fazer o link entre vocês e as estrelas. MTR7 é uma empresa de projetos esportivos. Esse é mais um evento nosso, colaborando com essa ligação entre a população, os fãs e o entretenimento esportivo de alta qualidade. Primeiro, eu queria agradecer ao governo do estado de Sergipe por ter trazido a gente para cá, por ter feito esse convite e por ser um parceiro desse projeto. Em nome agora do Emerson e do Sidorf, eu agradeço a todos os jogadores por terem aceitado o desafio, né, de sair de todos os lugares do mundo, literalmente, e comparecer em Sergipe, para mostrar um pouquinho, né, para dar um pouquinho de carinho, mostrar um pouquinho do que já foi feito, né, em campo. E muito da alegria que isso gera. Para nós é uma satisfação muito grande esse contato entre estrelas e fãs, fazer essa interação entre público, seja ele aí atrás da televisão, sejam eles no estádio. Isso é realmente importante para a gente, e a gente vem fazendo isso já há alguns anos. Então, Sidorf, obrigado. Obrigado por ter vindo em nome da fundação, né, da BIF, Black Impact Foundation. Tão importante em igualdade, em convivência, que a gente vai falando um pouquinho ainda mais nesse projeto. Emerson, obrigado por ser mais um parceiro, mais uma vez, e ter trazido esse pessoal para cá. Pessoal que está aí, que nos ouve, que nos escuta, prazer muito grande estar com vocês de novo. E ser mais uma vez essa conexão entre entretenimento esportivo de alta qualidade e o carinho que vocês podem dar. Agora, passo a palavra para os jogadores, né, e obrigado por estarem todos aqui. Boa tarde a todos. Eu queria direcionar a pergunta para o Emerson. Sergipe recebe vocês todos de braços abertos, muito feliz com a participação, né, de grandes craques, nomes que a gente sempre quis ver de perto. E eu queria saber de você como é estar aqui no estado, em um momento, no estado, num momento tão importante, celebrando 55 anos da Arena Batistão. Boa tarde. Boa tarde a todos. Primeiramente agradecer realmente esse carinho, né? Desde o primeiro dia. Eu fui um dos primeiros a chegar aqui, dos jogadores, e desde o primeiro momento, na descida do aeroporto, até o hotel, né, foi tudo muito bom, né? Esse carinho do povo de Aracaju, essa expectativa, né, para um jogo histórico também, porque nós estamos falando de lendas do futebol, não só brasileiro, mas internacional também. Né, que terão esse prazer de estar em Aracaju por alguns dias e para esse jogo, né, tão esperado por nós e acredito que também pelas pessoas daqui. Então, o meu agradecimento por esse carinho a todos os jogadores que chegaram, né, nós só temos elogios aqui da parte deles em questão do lugar, da cidade, de tudo que está acontecendo. E falando desse jogo, também agradecer ao meu amigo Sidorf, por esse momento. Foi tudo muito corrido, né? Foi tudo muito rápido, mas conseguimos. Graças a Deus deu tudo certo. Já estão praticamente todos os jogadores aqui, né, Mauro? Também. Agradecer à MTR7 por esse trabalho que vem fazendo, né, dentro do entretenimento, do esporte, né, com muitos eventos, muitas coisas legais. Realmente, quando o Mauro me chama, eu digo para ele que não é um convite, é uma convocação
porque eu sei do nível, eu sei da forma como eles tratam esses eventos, esses acontecimentos, então é muito interessante a gente passar também isso para os jogadores e valorizar tudo aquilo que essas pessoas fizeram também no esporte. Então, é um prazer estar aqui novamente, né? Mais uma vez obrigado, Clarence, por estar aqui, né? Apoiando também. E pela fundação, né? Pela causa, parabéns pelo trabalho, porque a gente sabe que o mundo precisa, né? E nós estamos aqui também, eu já me coloquei à disposição para ajudar sempre, então é muito importante também a gente falar nisso. Mas em questão agora é a gente passar esse carinho, né, para o povo de Aracaju, de Sergipe, né, das pessoas que estarão no estádio, tudo aquilo que nós estamos recebendo, passar para eles, principalmente no dia do jogo. Muito obrigada. Esqueci de me identificar, né? Sou Luciana Góes, da TV Atalaia, Record aqui em Sergipe. E agora, pergunta para o nosso holandês, né, que já marcou história também no futebol brasileiro. Quero saber, a gente fala de futebol de comemoração, mas é uma responsabilidade grande, né? São grandes nomes, assim como você, craques do futebol, que tem que mandar bem, né? Não, como Emerson falou, a primeira coisa, agradecimento pelo convite, Mauro. É a segunda vez que nós nos encontramos aqui em Brasil, mas é com muito prazer que aceitei. E, obviamente, Emerson, que nos conhecemos faz bastante tempo, e esse aqui é o futebol deixa, né? Uma relação que vai além do campo. Nós nos encontramos nos valores que queremos passar, não só durante nossa carreira, mas também depois. Eu acho que nossa posição facilita algumas mensagens que nós queremos passar. E estamos aqui justamente para fazer isso, que o Sergipe que abre a sua casa para nós, é uma honra. Eu sempre falo que a casa de qualquer pessoa, qualquer comunidade, qualquer cidade, é uma honra para entrar nessa casa. Nós, com certeza, vamos tentar trocar o mais possível esse carinho que recebemos nesse primeiro minuto que chegamos aqui. Você, não sei se você ouve, que está aí fazendo uma bagunça danada. Todos os jogadores estão muito felizes de estar aqui. Sempre quando estamos juntos, é um momento especial também, porque agora cada um tem a sua vida, mas esses momentos também significam alguma coisa a mais para nós. Então, feliz de estar aqui e de participar nesse evento, representando a Fundação Black Impact Foundation, que a sua missão justamente é de unir o mundo inteiro, que precisamos muito de focar nas coisas que nos unem e não nos separam. Que parece agora uma necessidade mais que nunca. Nós temos um foco sobre o povo negro, mas a missão final é de unir, através de nossa comunidade, o mundo inteiro, usando várias plataformas. Um desses é BIF All Stars, que está participando hoje nesse evento. Usando o futebol, usando o esporte para unir as pessoas e não tem uma plataforma melhor, mais poderosa que o futebol para fazer esse papel de unir as pessoas. Então somos bem felizes de fazer mais um passo para poder comunicar essa mensagem que o mundo precisa tanto. Obrigado. Boa tarde, Mauro, Clarence, Emerson. Prazer estar com vocês aqui. Começar perguntando para o Emerson, porque a gente sabe que é um evento festivo, é um jogo festivo, mas é claro que tem competitividade. Nessa resenha aí no vestiário, resenha nos quartos também, eu tenho certeza que já rolou aposta. Já tem alguma coisa do tipo assim, pô, quem ganhar, o outro vai ter que pagar, o time que perder vai ter que pagar alguma coisa, vai ter que, enfim, ajudar alguma instituição, enfim, conta pra gente como que tá essa brincadeira, essa conversa, até mesmo pensando na questão da competitividade no jogo de amanhã já, às 8h30 da noite. Bom, agora eu vou me afastar um pouco então, porque agora é competitividade. Não, mas brincadeiras à parte, a gente sabe que o bom do futebol é esse, quando a gente entra em campo, é ter essa seriedade, e não na questão da competição, mas de com as pessoas que estarão lá. Né? Porque o pessoal ele vai para um evento, claro, teremos outras atrações, não é só futebol, né? Vai ter muita coisa, né, Mauro? Pois o Mauro pode contar um pouco sobre isso. Mas todo jogador, quando ele entra em campo,
Ele quer ganhar. Isso faz parte. Isso está no DNA de todos nós. Mas, e ter também essa seriedade de entender que estamos representando uma carreira de muitos anos, onde as pessoas têm uma admiração por todo o legado, né, que todos esses jogadores que estão aqui fizeram no esporte, no futebol. Então, nós temos esse compromisso e essa responsabilidade de fazer uma boa apresentação. Então, esse é o intuito. Claro que o resultado, eu espero que o meu time ganhe, né, sendo bem humilde, mas não vai ser fácil. O time dele é muito forte, os nomes vocês já sabem. Então, acredito que vai ser um excelente espetáculo. A gente sabe, esse é o intuito, primeiramente, de agradar as pessoas que estão lá e, claro, fazer a nossa parte, tudo aquilo que nos reuniu durante 20, 30 anos aí de carreira, muitos jogadores que chegaram a esse ponto, né, de muitos anos, e colocar em prática, claro, numa idade mais avançada, né, gente? Vocês têm que entender, não temos mais 20 anos de idade, mas o importante que eu falei é ter essa seriedade, é entender que nós estamos representando, primeiramente, uma imagem, um legado que nós deixamos, uma entidade que é a MTR7, uma fundação, né, que hoje está fazendo um trabalho excelente no mundo, e o público, né, que estará lá presente, que vai querer ver um espetáculo. Muito bom, só me apresentando, Lucas Herrero, da TV Band de São Paulo, e eu queria saber do Seedorf agora, qual dos dois times é o melhor, na sua visão, no papel, qual foi o selecionado melhor aí para essa partida. E ontem a gente conversou com o Jefferson, ele me disse, poxa, eu vou jogar no time dos caras, né, no time Mundo BYF, só que eu não posso recusar um chamado do homem, né? O Seedorf me ligou e falou, pô, quer jogar pra mim? Conta um pouquinho como que foi essa questão com o Jefferson e que ele vai virar casaca, pô, vai jogar pros caras, vai jogar pra vocês? Conta pra gente, Seedorf. Como sempre, vocês falam que vai fazer uma pergunta e chega a 5. É muito trabalho. Em memória aqui. Não, olha, primeiramente, obviamente, o time deles é muito mais forte, né? Tem mais história brasileiro lá, todo mundo junto. Não, a verdade, nós chegamos aqui com muita humildade, tranquilo. Tem jogadores com nome, tem jogadores muito bons, qualidade, mas cada um tem que saber a sua posição. E antes do jogo, agora dou favorito para o time de Emerson, com muito prazer. Mas, olha, essa brincadeira do quem mais forte, quem não mais forte, ele falou muito bem, Emerson, nós temos um compromisso. Um compromisso com o nosso legado, um compromisso com o público que vem e que vê o espetáculo, quanto nós conseguimos ainda dar espetáculo, dos seus ídolos, né, de uma vez, e temos que respeitar, como sempre, quanto éramos jogadores profissionais, como agora, sempre respeita quem paga para te ver. E também respeitar a nós mesmos, porque nós nos divertimos mais quando tomamos as coisas seriamente. O jogo fica melhor quando a gente joga seriamente. A competitividade é importante para aumentar o espetáculo. E depois, durante o jogo, com certeza, todo mundo vai ficar lá querendo ganhar, mas no final, todo mundo ganha porque o fato que todo mundo aceitou de vir, ficar aqui uns dias fora da família, longe da família, longe de outros trabalhos que poderiam ter sido feitos, para mim essa vitória já foi feita antes do jogo. E para mim depois eu só curtia, ficando junto lá no campo, e deixar uma boa imagem, uma boa memória para todo mundo que participou. E com o Jefferson foi nesse espírito aqui. Nós jogamos juntos, obviamente, no Botafogo, alguns anos. Foi uma experiência fantástica. Para mim, um dos melhores goleiros com quem eu joguei. E quando nós estamos pensando em um goleiro, goleiros, né? Falando, aí vim em mente, pô, Jefferson está onde? Está em Orlando. Pô, liguei para ele e foi fácil, foi rápido, porque, como te falei, nós construímos uma relação durante
a carreira, mas a coisa bonita vem depois. Essa relação, se é verdade, se foi uma coisa legal, tem esse tipo de reações, que, vamos embora, quando ele me ligou, me fala, vamos falar, vamos conversar, vamos arrumar o time diretamente, porque eu conheço o Emerson, sei os valores dele, sei que é cara sério, teve a sorte de conhecer o Mauro antes também, então, essa é a vida, né? A gente tem que pensar no relacionamento, e o Jefferson aceitou rapidinho, nós organizamos tudo para ele, ele está aqui, estou muito feliz em encontrá-lo de novo, porque são essas coisas que eu acho que, para mim, são as coisas mais bonitas que o futebol me deu, as amizades com os ex-companheiros. Emerson Seedorf, prazer. Estou até um pouco nervoso aqui para falar com vocês, geração que eu vi jogar. Falando aqui da Rádio e TV Cultura aqui de Sergipe, perguntar para Seedorf, você que os dois são capitões, foram capitões para onde passaram, com braçadeiro ou não, aqui vi no Botafogo a sua forma de mudar a mentalidade um pouco, você tem um projeto gigante passando pelo mundo, que é uma das formas que você vem aqui divulgar. Queria que você falasse um pouco mais do seu projeto, você falou um pouco dos valores que você quer passar, mas o público aqui de Aracaju, o que ele pode sair de mudança de mentalidade para o que você quer proporcionar pelo seu projeto? Qual projeto você se refere? A fundação? Isso. Então, a fundação nasceu quase 4 anos atrás, com um objetivo bem claro. Quando aconteceu as coisas lá na América com o policial, a parte racial, todos os problemas, não é só a América, né? Só que todo mundo vê o que está acontecendo aí, mas no mundo inteiro ainda, assim, o povo, eu chamo eles, os africanos que estão no mundo, sofrem as mesmas coisas ainda. Igualdade, não só para... assim, os africanos, mas tem vários grupos de minoridade que sofrem. E, na verdade, nós entendemos que precisa criar uma estrutura que vira uma referência para olhar para frente, porque muitas vezes nós não conseguimos resolver problemas porque estamos sempre olhando o problema, falando do problema, olhando para trás, ficando com raiva. Em vez, a comunidade negra também tem muita gente de excelência. Muitos. Só que não sempre tem plataforma, não sempre tem visibilidade. E se você conhece a África um pouquinho, lá tem um potencial incrível. E nós queremos focar para unir a comunidade negra no mundo, para depois unir o mundo inteiro. Porque hoje em dia, infelizmente pelo passado, a comunidade negra foi segregada pelo mundo inteiro. Então, nesse momento, falta um pouquinho essa parte, essa união, para fazer a diferença. Não para apontar o dedo, que foi feito no passado, mas olhando para frente, falando, vamos nos unir, vamos criar um mundo melhor, vamos... pegando as coisas positivas das pessoas profissionais que temos em nossa comunidade para mostrar para a geração que está chegando depois de nós. Então, é muita positividade, muita projeção positiva com plataformas como BF All Stars, usando o esporte, e temos outra plataforma que é Global Black Impact Summit, que é uma conferência que já fizemos também 3 anos em Dubai, convidando várias pessoas do mundo inteiro, falando vários assuntos, dando muita inspiração e conectando também as pessoas, que é uma coisa fundamental. E aqui hoje, estamos aqui de novo para fazer justamente isso. O fato é que estamos aqui é uma conexão que vai virar em coisa positiva para o futuro. Então, essa é uma pequena parte da visão que a gente tem.
mas acho que temos uma presença importante aqui agora. Eu, Capita, Emerson, para você mais um pedido, né? Pedido para que você chame o público para cá, para o público comparecer em bom número. E agora, pessoal, por favor, no pré-jogo, não vá pro gol de forma nenhuma, pelo amor de Deus, cuide desse ombro aí. Não, já foi superado isso. Já superei. Na verdade, são coisas, né, falando um pouco dessa situação. Hoje eu não tenho problema, né, porque realmente se passaram muitos anos, a gente amadurece com algumas coisas na vida. E essa foi uma coisa que aconteceu na minha vida, que eu amadureci muito. E que faz parte do esporte. Né? Eu fui, em 98, para o lugar do Romário, né, numa infelicidade de um colega, e acabei saindo em 2002. Então, né, eu sempre digo que Deus sabe de todas as coisas e a gente tem que obedecer e entender, né, que nem tudo sai como a gente gostaria. Então, mas na questão de chamar o público, claro que para a gente, nós sempre tivemos acostumados a jogar com estádios cheios, né? Com pessoas, jogos importantes, jogos... E esse não deixa de ser mais um jogo importante. Porque muitas vezes as pessoas podem achar que, pô, esses jogadores passaram pelo mundo, jogaram em estádios importantes e tal. E vieram hoje para Sergipe, né? E estão aqui. Mas é porque a gente entendeu a importância de estar aqui. Entendemos esse legado, né, que todos nós deixamos para estar aqui hoje. E passar, principalmente para os jovens, né? Quantas pessoas não nos viram jogar, né? Eu vejo muitas vezes, até aqui no próprio hotel, as pessoas, os pais falando, olha, esse era o fulano, você não sabe, né? A gente realmente tiveram a possibilidade. Então, é de deixar realmente essa imagem de uma carreira, onde esses jovens possam entender o peso dessa geração ainda, né? Porque se passaram anos, mas as pessoas ainda gostando de ver essa geração, mesmo que seja em um evento, jogando. Então, que o público vá, porque nós temos certeza que será um grande espetáculo. Então, é chamar, sim, o povo de Aracaju para estar conosco, né? E de outras regiões também, de outros lugares, venham, né? Ainda dá tempo, né, amor? Tem mais um dia para se organizar, quem não está aqui. Mas de estar conosco, porque será uma festa legal e conhecendo o perfil de todos os atletas que estão aqui hoje, eu tenho certeza que seriedade, dedicação, responsabilidade, isso não vai faltar, porque são jogadores realmente que não deixaram um legado só como homens. E isso é importante hoje em dia, né, de passar essa mensagem para esses jovens, para aqueles que estarão lá conosco, muitas crianças. Será um evento sensacional, como eu falei, não é só o jogo. Tem muitas mensagens que a gente quer passar nesse dia. E se você não estiver lá, você vai perder isso. Então, esteja no estádio, que será muito legal. Bom dia a todos. Eu sou o Gabriel Mendonça, do canal do Fute. Prazer estar falando com vocês. O Mauro, Mariana Danta, sempre apoiando aí o esporte. Queria perguntar para o Sidoff, pegar um pouco do gancho do que o Emerson falou, sobre o que gostariam de passar para o pessoal. E, Sidoff, você que é uma referência por onde passa, capitão... ser um cara que todo mundo fala bem, onde chega. Eu queria que você falasse um recado para os jovens que estão também começando em qualquer área, obviamente, mas no futebol. O que você gostaria de passar, você que tem esse legado incrível na sua carreira, que você, se você pudesse falar para todo mundo que está começando, o que você gostaria de passar para essas pessoas, tanto no futebol quanto na vida, enfim. Não, obrigado pelas palavras. Quando... A gente fala em geral, porque cada criança tem as suas qualidades, cada criança tem as suas condições. Então, eu acho importante de pensar na filosofia da vida, maneira de viver saudável, de procurar se melhorar todos os dias, de procurar entender qual a sua paixão. Futebol pode ser uma coisa, mas pode ser outro esporte. Mas esporte é fundamental, fundamental, especialmente, uma certa idade que a gente já sabe, que é ciência, né? Mas muitas vezes
os governos esquecem da ciência, porque se nós queremos criar um povo mais forte, mais preparado, mais resiliente, precisa usar o esporte para formar o caráter, para determinar certos valores dentro deles, a uma idade que é bem marcada. Felizmente, tem também governos como aqui, que entendem nessa parte. E por isso nós estamos aqui apoiando uma filosofia que vai dar muita coisa para o povo no final. Como é um investimento a longo prazo, muitas vezes ninguém quer investir. Mas não tem melhor investimento de fazer que os jovens podem usar esporte. Hoje, mais ainda que quando nós crescemos, porque nós crescemos sem telefone. Para brincar, era para sair da rua. Hoje não tem mais essa coisa. E está virando um problema grave. Nós estamos aqui para promover esporte, para promover movimento das crianças, das pessoas, para ter uma vida saudável, antes de qualquer coisa. Depois, se vir uma profissão, parabéns, fantástico. Mas a maioria não vai chegar a ser o esporte no máximo nível. Então, que vai ficar? Virar um treinador, virar qualquer pessoa dentro da vida, dia a dia, mas com os valores que o esporte, como poucas outras coisas, pode passar e pode dar a gente jovem. Boa tarde a todos os presentes, boa tarde a todos que acompanham aqui a mesa. Dizer que para nós que fazemos o governo do estado de Sergipe é uma alegria enorme ter tantos jogadores brilhantes que tanto nos orgulharam, né, seja no Brasil, seja fora dele, mas que mostraram realmente o valor que tem o esporte, o valor que tem o futebol, e poder tê-los aqui nas comemorações dos 55 anos da Arena Batistão é algo que realmente muito nos alegra. Trabalhamos muito, né, Mauro, para que esse dia chegasse, para que todos possam estar enchendo a Arena Batistão, para que ela fique pequena diante de tanta gente que quer estar lá assistindo, porque realmente é um verdadeiro espetáculo. Como o Emerson e o Sidolf falou aqui, dá oportunidade para essa nova geração ver, né, os jogadores que eles só ouviram falar ou que estão lá no FIFA, né, jogando. Eu tenho um filho de 12 anos que ele já montou toda a seleção que vai jogar aqui amanhã. Ele joga com toda a seleção no FIFA, né, ele bota o Emerson, bota o Cida, bota o Rivaldo lá. E eu vou dizer que está difícil, viu? O placar, cada dia é uma novidade. E é isso, é você trabalhar com esse imaginário da criançada e eles poderem ver ao vivo os seus ídolos, os seus jogadores. Eu acho que é um legado bastante importante que fica, e mostrar para eles que tenham essa oportunidade, né, que tenham essa expectativa, que assim como vocês começaram, né, jogando bola na frente de casa e se tornaram grandes jogadores, isso pode acontecer com eles também. E que se não forem grandes jogadores, mas que sejam pessoas do bem, essa é a mensagem que nós queremos passar. E com certeza deixar marcado aí esse dia histórico dos 55 anos da Arena Batistão para as próximas gerações futuras, que daqui a mais 50 anos, 10 anos, possa se falar do dia que será amanhã. E que amanhã, na verdade, a gente coroa com o grande jogo, mas que já tem alguns dias de várias ações, né, que o próprio Emerson teve na nossa escola de esporte, lá no Santos Dumont, no Gerivaldo Garcia. E foi incrível ver o carinho de todo mundo com você, Emerson. Eu fiquei bastante emocionada. Ele não conseguia dar um passo para frente, porque a galera realmente chegava junto. E eu acho que essa é a nossa missão. Dessa maneira, a gente consegue passar os valores, os verdadeiros valores do esporte. Por isso, eu quero agradecer a todos que fazem a MTR7, na pessoa do Mauro, a todos os jogadores que se dispuseram a estar aqui no estado de Sergipe. Tenho certeza que foi tudo feito com muito carinho e profissionalismo para que amanhã seja um grande dia. Muito obrigada.